Salve, salve, motoaventureiros! Bem-vindos ao BR Duas Rodas, diretamente aqui do Acre, para o Brasil e para o mundo. Estou exatamente aqui na BR-317, no sentido de Rio Branco, da capital do Acre, sentido fronteira da Bolívia e fronteira do Peru. E hoje é dia de cumprir um compromisso aí que eu fiz lá no Instagram do BR Duas Rodas. Tempo atrás eu fiz uma enquete perguntando aí para a turma se vocês gostariam de ver a situação em loco, né, lá na fronteira da Bolívia e do Peru, aqui pelo Acre. E o pessoal apoiou em massa aí essa ideia, e é o que eu vou cumprir hoje. Eu estou aqui saindo, já saímos de Rio Branco, passamos a cidade de Senador Guiomar, e agora estamos aqui no sentido cidade de Capixaba, e depois nosso destino, cidade de Brasileia, que é a fronteira com a Bolívia, cidade de Cobija, na Bolívia. As informações, toda semana, pessoal, eu tenho pego informações aqui sobre a fronteira, tenho me atualizado para poder passar informações aí para vocês. Até aproveito para falar que geralmente as informações que eu troco aí com a turma é lá pelo perfil do Instagram do BR Duas Rodas. Então, se você quer informações atualizadas aqui sobre a região, segue lá o perfil do BR Duas Rodas no Instagram ou mesmo no Facebook, que é por lá que eu faço a comunicação aí com vocês, beleza? Então a programação hoje, pessoal, é rodar aí 220 quilômetros de ida, mais 220 de volta, para mostrar lá como que está a situação na fronteira da Bolívia. A informação mais atualizada que eu recebi agora essa semana foi que a fronteira foi reaberta apenas para trânsito na cidade ali fronteiriça, né, de Cobija e Brasileia. E a imigração e a aduana de veículos ainda não está funcionando. Porém, ontem a informação que eu recebi é que eles também já estavam operando imigração e aduana. Mas como é uma informação muito recente, e eu já tinha programado fazer essa matéria lá na fronteira, então a gente vai comprovar lá hoje em loco, né, como que está a situação. Eu não estou viajando hoje só, eu estou com mais três amigos, o Mauro, o Neil e o Giovanni. A gente está seguindo aqui junto, eles passaram agora aqui por mim, vocês viram ele aí no começo do vídeo, eles, né, passando. E talvez, vamos ver como é que vai estar a situação lá, quanto tempo a gente vai levar. Se der, talvez eu até grave também mais uma matéria seguindo de Brasileia até a fronteira com o Peru, cidade de Assis Brasil com Inampari. Diz que lá na fronteira do Peru a situação é um pouco mais complicada, até mesmo para fazer o trânsito lá entre a fronteira está meio complicado. E a gente vai descobrir isso junto, tá bom? Estou aqui com a Galega, todo mundo aí que acompanha o canal já conhece, né, a Galegona. Rodamos aqui já quase 3 mil e poucos quilômetros com ela, desde quando eu peguei ela lá na concessionária. Então, vamos lá, gente, vamos seguir viagem aqui e verificar como que está a situação aqui da fronteira da Bolívia e do Peru em loco, né? Turma, já passou, como vocês viram. Programação, a gente dá uma paradinha lá na frente para tomar um café. São mais ou menos 7h30 da manhã, tá, pessoal? A BR-317, hoje é sábado. Hoje é sábado, nós estamos no mês de outubro de 2020. Para vocês aí se atualizarem, né, sobre o assunto e também entenderem quando foi gravado esse vídeo. Então já coloco aí para vocês, eu tô gravando esse vídeo na primeira semana de outubro de 2020. Então a situação que vocês vão verificar agora é a situação nesse período, tá bom? E como eu disse, sempre que tiver alguma informação atualizada sobre essa situação, eu vou estar colocando lá no perfil do Instagram do BR Duas Rodas. Vamos seguir viagem aqui, daqui a pouco a gente dá uma paradinha ali para tomar um café e seguimos aí até a fronteira. Aqui já é o limite dos municípios de Capixaba e Senador Guiomar. Estamos entrando aqui oficialmente no município de Capixaba, né? Agora eu faço uma pergunta para você. Se as fronteiras estivessem abertas, se estivesse tudo normal, você encararia uma viagem de moto nesse momento? Eu faço essa pergunta porque
eu vejo que isso divide muitas pessoas aí no, lá no, no Instagram, né, nas discussões, nas postagens lá que eu faço, eu já vi muita discussão sobre isso. Então tem muita gente aí que encara que essa doença, né, esse vírus, ele não pode paralisar o mundo, a gente tem que seguir a vida, mesmo sabendo dos riscos. E eu conheço também, vejo também, muita gente defendendo que até que se tenha um tratamento eficaz, né, e principalmente a vacina, que a gente tem que adotar aí realmente medidas mais duras, né, mais restritivas, como é o caso do isolamento social, evitar viagem, evitar sair de casa à toa, né? Mas eu não sei, gente, se tivesse fronteira aberta nesse momento, eu confesso que eu evitaria fazer uma viagem agora. Tô com muita vontade de pegar a estrada, muita vontade de viajar de moto, mas os riscos, né? A gente não sabe o que pode acontecer, é uma loteria essa doença. Então eu, pessoalmente, acho que mesmo que as fronteiras estivessem normais, eu não viajaria nesse momento, eu esperaria mais um pouco aí. Vamos lá, vamos tocar a viagem e vamos ver o que é que nos espera lá na fronteira. Vamos lá, gente, vem comigo. Chegamos aqui na cidade de Brasileia, na verdade é Pitaciolândia e Brasileia, que são cidades circunvizinhas, né? E aqui na Estrada do Pacífico 317. Então, já estamos chegando na fronteira da Bolívia, nós vamos fazer o acesso à Bolívia pela cidade de Brasileia. Daria para fazer por Epitaciolândia também, mas vamos fazer por Brasileia. E vamos ver como é que está lá a fronteira. E conferir se realmente as informações que a gente recebeu lá em Rio Branco estão batendo com a realidade aqui da fronteira. Vamos lá, gente. Pessoal, nós demos uma parada lá para almoçar aqui na cidade de Epitaciolândia, que é, como eu falei, né, a circunvizinha aqui de Brasileia. Então são dois acessos para Bolívia aqui nessa região. Você faz esse acesso aqui pela cidade de Epitaciolândia mesmo, ou dá mais uma volta lá para a cidade de Brasileia, que é aqui ao lado, na verdade, né, dividida por um rio, e faz lá por Brasileia. E aí a turma resolveu entrar aqui por Epitaciolândia mesmo, até para, porque é a fronteira que é mais movimentada, até para a gente ter uma noção de como é que está a situação aí. Então aqui na frente, onde vocês estão vendo, já é a fronteira com a Bolívia, cidade de Epitaciolândia, aqui no Acre, tá? Então é a divisão, a divisa, né, a fronteira é aqui nessa ponte, logo aqui na frente. Nós pegamos algumas informações aqui na cidade, até mesmo aqui dentro da cidade tem informação muito desencontrada, né? Tem gente que está falando que a fronteira está normal, e outros falaram que está aberto para trânsito, mas eles não estão fazendo aduana nem imigração para quem vai entrar mais adiante na Bolívia. Então o trânsito está autorizado somente aqui na cidade, ó. Aqui é onde tem a parte de imigração e aduana, né? Aqui já é Bolívia, pessoal. Cidade de Cobija aqui, que é, como eu falei, a capital dessa província, né, de Pando, ela se desenvolveu em cima do comércio, né, da Zona Franca. E por muitos e muitas décadas aí, foi o comércio com o Brasil, né, as vendas para o Brasil que alimentaram a economia dessa cidade. Hoje já nem tanto, né, porque o dólar não favorece, já tem aí uns 8 anos que a cidade aqui passou a sofreu um pouquinho aí com a questão do comércio, né? O comércio já foi a grande potência deles aqui, hoje já é um pouco mais complicado.
Enquanto a gente estava fazendo compras aqui, tô gravando. Enquanto a gente estava fazendo compra aqui, a moça da loja me aqui na cidade de Cobirra, a moça da loja me perguntou assim: vem cá, vocês estão sabendo que a fronteira lá está sendo fechada em horário específico? Aí eu falei: não, ninguém falou nada. Ela falou assim: porque está fechando 2 da tarde aqui no horário de sábado e faltam 20 minutos para as 2. Ela falou que isso abre no outro dia, 7 da manhã. Pense no aperreio agora, na correria. Gente, não tá normal ainda. Conversamos aqui com alguns lojistas, aqui alguns bolivianos, até conhecidos. A fronteira tá reaberta, ela foi reaberta para trânsito, né, para comércio, mas tem horários, tá abrindo de segunda a sexta, das 7 da manhã às 6 da tarde. E nos finais de semana, das 7 às 2 da tarde. Essa é a informação que eu acabei de pegar aqui com o pessoal aqui na cidade de Cobirra, tá bom? Então, essa é a situação. A questão de imigração ainda não está funcionando, tá? A imigração nem a aduana não está sendo feito ainda. Eles falaram que está com a previsão aí dos próximos dias, mas ainda não é nada oficial. Agora vamos ver se a gente não fica preso do lado boliviano aqui, porque estamos em cima da hora já. E o pessoal lá na tranca, lá na fronteira, eles foram sacana, porque a gente entrou, eles não falaram nada. E agora a gente está nesse aperto aqui. Vamos lá, vamos ver se a gente chega. Se não, amigo, só eles falaram que não tem choro nem reza. Quando fecha, o exército boliviano fica lá, não deixa ninguém passar. Só no outro dia, 7 da manhã. Nem para os bolivianos, nem para os brasileiros. Ai, ai, ai. Vamos lá. Eu estava estranhando porque a gente estava vendo muito pouco movimento de brasileiros aqui dentro. Geralmente tem sempre brasileiro final de semana aí. A gente estava vendo muito poucos. Até comentamos assim: nossa, o comércio aqui está muito parado, né? Não está tendo quase movimento, mas é por causa dessa situação. Ó, estamos chegando aqui, pelo jeito ainda tá aberta, né? Tá aberta, mas a gente tá aqui, gente, faltando 10 minutos para fechar. Vontade de parar ali para perguntar pro pessoal ali a situação, mas complicado. Bem, gente, essa é a situação aqui da fronteira da Bolívia com o Brasil aqui pelo Acre, tá? Muito complicado ainda. É uma reabertura meio que não é uma abertura total, é só mesmo trânsito aqui interno, né? Aqui de fronteira mesmo, aquele trânsito na fronteira. A aduana ainda não tá liberada, tá bom? Tá, por mim a gente seguia. Eu também. Vamos ver o seguinte, olha lá. Fudeu.